E todos os dias eu começo o nosso programa com uma pequena mensagem. Nosso coração pode se endurecer com o sofrimento, se tornando empedrado pela dor. Para receber a misericórdia do Pai, nós precisamos abrir nosso coração e experimentar nossas angústias diante dele, sem medo nenhum. A sociedade, muitas vezes, endurece o coração de jovens e pais devido à violência e ao sofrimento. Mas Deus realiza maravilhas quando nos abrimos para Ele. Se nós temos andado cabisbaixo, desanimado, é porque não temos em nós, não temos nos achegado ao nosso Salvador. Ele quer refazer, Ele quer restaurar você, restaurar seu casamento, sua família. Mas para isso é preciso que eu, que você vá até Ele e o toque, que abramos o nosso coração. Mesmo que a sua fé pareça pequenina e fraca, como uma semente de mostarda, ela deve ser semeada e cultivada. Porque Deus confiou em nós desde o início e deseja que a nossa fé cresça e se manifeste. Por isso, meu irmão e minha irmã, não temas. Creia. Todos os dias devemos semear em nós a semente da fé. Para que essa semente, por menor que seja, ela possa germinar em nós e produzir frutos. E esses frutos é o amor, a misericórdia, a bondade, o perdão. Por isso, vamos, na manhã dessa sexta-feira, semear em nós essa semente do amor, a semente da fé que nos faz ser cada dia melhores.